Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente, Sr. Primeiro-Ministro e restantes membros do Governo, Sras. E Srs. Deputados. Sr. Ministro, cá estamos de volta aos nossos debates, feitos mais de divergências que de convergências. E o motivo que me faz intervir hoje em nome PSD é para tentar repor uma verdade e afirmar um outro caminho. Em relação à verdade, tem a ver com o crescimento. Nós sabemos todos que os pequenos países e dependentes como Portugal crescem quando crescem os grandes países e retraem-se quando eles também retraem. E Portugal tem que aproveitar os ciclos de crescimento porque a retração nossa é sempre mais profunda do que nos países que têm uma resiliência maior do que a nossa. E a verdade, Sr. Ministro, é que este Governo, à boleia de uma verdade pequena, está a induzir uma mentira grande, que eu gostava hoje de repor e contar com a sua ajuda. Quando o Governo afirma, orgulhoso, que Portugal cresce mais que a média europeia, está a induzir nos portugueses a conclusão de que Portugal é o campeão europeu do crescimento. E nós sabemos que não é verdade. Portugal cresce mais que a média porque cresce mais que os grandes países. Quando nós nos comportamos e comparamos com os países, permita-me a expressão, do nosso campeonato, o nosso crescimento é mínimo, é miserável. E quando nós dizemos que crescemos mais que a média europeia, oxalá não o façam na União Europeia, porque tem aqui um monte de países que crescem muito mais que nós, uns se comparam connosco, alguns crescem mais do dobro, espero que não digam isso com muito orgulho, porque ficaremos embaraçados. Sr. Ministro, Portugal tem que crescer e tinha que crescer mais, e a verdade é que este crescimento não é suficiente. E nós não podemos continuar a dizer aos portugueses que Portugal cresce mais que a média europeia, induzindo esta mentira montada em cima de uma verdade. Mas pior que isto é que, ao afirmar este facto desta forma tão orgulhosa, induzimos outra conclusão, é que este resultado é suficiente, deve orgulhar-nos e nós não queremos melhor. E isto é mais perigoso porque também não é verdadeiro. O PSD tem outro caminho, nós temos outro caminho e queremos afirmá-lo. Nós também achamos que o país tem que crescer e tem que crescer baseado em dois princípios, a fiscal e o do investimento e das exportações. E quando se fala na baixa de impostos, o Governo tem o cuidado de dizer no programa do Governo que a baixa de impostos é baixa de impostos diretos. Porquê? Porque ao dizer esta verdade, está a esconder outra verdade. Isto significa o aumento dos impostos indiretos. Nós não podemos negar os dois, nós sabemos os dois que o Governo procedeu ao aumento da carga fiscal, nomeadamente dos impostos indiretos. E portanto os portugueses, mais cedo do que tarde, perceberão o que lhes estão a dar num bolso, estão a tirar noutro bolso. O PSD defende uma efetiva descida dos impostos, mas também defende uma efetiva aposta no investimento. E para haver aposta de investimento, o Estado tem que ser indutor e exemplo de investimento, nomeadamente investimento público. Nós sabemos que o investimento público nos últimos 4 anos, Sr. Ministro, foi sem qualificação, abaixo do Governo anterior. E, portanto, desse ponto de vista, Sr. Ministro, o vosso passado não vos recomenda. Mas, mais que isso, quando o Estado quer ser exemplo indutor de investimento, deve começar por pagar aos agentes económicos com quem se relaciona e não acumular dívidas com eles, porque isto não é uma forma leal de estar no mercado. O Governo também pode e deve não crucificar, não asfixiar as entidades regulatórias, nomeadamente com cativações de legalidade mais que duvidosa, pois são essas que podem, sim, induzir uma sã concorrência. Enfim, Sr. Ministro, nós receamos que com este programa de Governo tão genérico seja difícil fiscalizar a ação do Governo até que seja tarde demais. Mas há uma certeza que começamos a ter, Sr. Ministro, é que o segundo vinho vai ser pior que o primeiro. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Deputado.